Olá, caro aluno, seja bem-vindo ao novo módulo, a série A Mente Vencedora. Nesse módulo, você vai ter a oportunidade de saber trabalhar sua mente, seus pensamentos, para que você possa superar todos os seus obstáculos na vida, ser uma pessoa mais feliz, mais alegre, uma pessoa vencedora na vida. Então, vem comigo. Existem pessoas que aparentemente nasceram já vencedoras, sofreram muitas derrotas na vida e conseguiram dar a volta por cima e superar todas as suas dificuldades. Eu vou contar para vocês alguns exemplos, algumas histórias aqui. Vocês já devem ter escutado falar do famoso inventor Thomas Edison. Thomas Edison, quando ele era pequeno, o professor dele na escola falou: "Esse menino é muito burro para aprender qualquer coisa." Imagina, né, sobre o Thomas Edison, um dos maiores inventores. E depois ele cresceu, inventou muitas coisas, inclusive a lâmpada, que talvez a invenção dele mais famosa que conhecemos hoje em dia. Thomas Edison, ele afirmou que ele não errou 10 mil vezes para fazer a lâmpada, mas ele aprendeu 10 mil vezes como acertar. Assim como Thomas Edison, nós temos outros exemplos na história. Pega, por exemplo, Elvis Presley, um dos maiores cantores de rock de todos os tempos. Elvis Presley, no início de sua carreira, ele foi fazer um teste num grande teatro em Nashville, nos Estados Unidos. Esse teatro é um palco para artistas famosos, um teatro tradicional de músicos se apresentarem lá. E quando ele fez o teste, o diretor do teatro virou para ele e falou: "Meu amigo, seria melhor você voltar para sua antiga profissão e dirigir caminhões." Um outro exemplo que vocês também escutaram falar são os Beatles. Os Beatles, eles tinham um empresário judeu chamado Epstein. E esse Epstein, ele pegou os Beatles e levou eles para fazer um teste em uma gravadora. Sabe, na época faziam aqueles discos redondos que tocavam em vitrola. Eles foram tentar gravar o seu primeiro disco, foram tentar fazer um teste numa gravadora. O dono da gravadora escutou e virou para o empresário e falou: "Olha, melhor não, não gostei muito, eu acho que rock and roll não está muito em moda, melhor não, muito obrigado." Agradeceu. Realmente esse dono dessa gravadora, provavelmente ele se arrependeu demais de não ter aceito aquele grupinho Beatles que estavam começando a sua carreira. O próprio Einstein, dizem que até os 4 anos ele não falava e aos 7 anos de idade que ele começou a escrever. Então são pessoas que realmente tiveram fracassos, mas conseguiram dar a volta por cima e chegaram lá no topo. A pergunta é: será que essas pessoas têm alguma patologia diferente da nossa? Será que essas pessoas, elas nasceram com uma tendência a serem vencedoras, a superar suas dificuldades? A resposta é que talvez sim. Talvez elas nasceram com uma propensão a mais a superar suas adversidades, suas derrotas e fracassos. Porém, se a gente conseguir entender qual é o segredo dessas pessoas e tentar entender como incorporar isso nas nossas mentes, nós podemos nos tornar também pessoas vencedoras, igual eles. Bom, para a gente entender então como é que eles foram bem-sucedidos e será que nós podemos ser também bem-sucedidos, a gente precisa falar um pouquinho antes sobre o cérebro, tá bom? Gente, o nosso cérebro, ele é ilimitado. Nosso cérebro, ele é infinito. Ele pode tudo, basta você acreditar. Eu vou contar algumas histórias para vocês. Em primeiro lugar, faz uns 2 anos e meio atrás, eu tenho um amigo de Israel, o nome dele é Rabino Nadav Cohen, ele esteve conosco num seminário Bnei Nor. Ele contou para mim uma história de que ele mora num kibbutz em Israel. Kibbutz é como se fosse uma comunidade fechada, um condomínio fechado. E o kibbutz, tendo alguns problemas com os cachorros, eles fizeram uma nova regra que um cachorro não poderia sair na rua do kibbutz, nas áreas incomuns, se ele não tivesse na coleira. E no kibbutz de Israel, as casas são abertas, às vezes você não tem nem muro para fora. O cachorro vive no teu quintal e tem só uma gradinha. Então eles contrataram um adestrador de cães para tomar conta desse problema. Esse adestrador de cães, como é que ele fez? Ele colocou uma pulseira elétrica no pescoço de cada cachorro. Na frente da casa do cachorro, ele colocou uma cerca com sensores elétricos.
cercou a casa com estacas, nas estacas tinham sensores. Quando o cachorro tentava sair por um local, pá, ele tomava um choque. Ele tentava sair pelo outro lado, tá, um choque. E assim ele tentava sair por alguns lados, tomava choque. Depois de 2 dias, eles tiraram as estacas e tiraram a coleira do cachorro e pronto, nenhum cachorro saía mais de lá. Aquela cerca virtual que estava ali, ele fica no seu lugar. A mesma coisa fizeram uma experiência com um aquário de peixinhos. Eles pegaram um aquário grande, colocaram no meio do aquário um vidro transparente. E os peixinhos nadavam, quando eles iam passar para o outro lado, bum, batiam no vidro e voltavam. Os peixinhos desse lado era a mesma coisa, nadavam, quando chegavam no meio, pá, batiam no vidro e voltavam. Depois de 2, 3 dias, tiraram o vidro do aquário. E esses peixinhos do lado direito não iam mais para o lado esquerdo. Os peixinhos do lado esquerdo não iam mais para o lado direito. E uma outra história parecida que eu li, que eu escutei, é de uma pessoa que ele foi visitar um circo e no circo tinha um elefante. Como é que eles guardavam esse elefante? Não dentro de uma jaula. Os circenses não tinham jaula. Eles tinham uma estaca que eles colocavam no chão, uma estaca, amarravam o elefante, o pezinho dele na estaca, e o elefante ficava ali. O visitante falou, é assim que vocês guardam o elefante? Esse visitante dá um passo, ele arranca a estátua com toda a terra que ela tá enfiada. O artista circense respondeu, não, eu vou lhe explicar. Quando esse elefante nasceu, ele era pequenininho. A gente amarrou ele nessa estaca, ele tentou andar, não conseguiu. Agora ele cresceu, a gente amarra ele na estaca, ele não sai de lá de jeito nenhum. Então, gente, o que eu queria dizer para vocês é o seguinte. Veja bem, nossa mente é infinita, nosso potencial é extraordinário. O problema é que nós colocamos estacas na nossa vida igual esse elefante. Nós colocamos essa coleira igual o cachorro. E mesmo que não tenha mais nenhuma cerca elétrica ali, a gente não sai, a gente fica no lugar. Eu vou tentar explicar por quê. Você era pequeno, alguém, uma criança, sofre problemas de bullying na escola. Falam para ele que ele não é inteligente, ou que ele é isso, ou que ele é aquilo. Ele cresce com aquela estaca na cabeça. Quando ele cresce, qualquer dificuldade que ele tem, ele fala, bom, eu não sou inteligente, não adianta nem me esforçar. Esse problema são para os sábios. Essa questão é para gente mais capacitada do que eu para resolver. E ele fala tudo isso inconscientemente. E prende ele no local, ele não consegue progredir, ele não consegue avançar. Então nós colocamos estacas dentro de nós. Nós temos preconceitos, conceitos pré-estabelecidos dentro de nossa mente que não deixa a gente avançar, que não deixa a gente ir para frente. Temos barreiras inconscientes. Eu vou contar histórias do outro lado, pessoas que venceram essas barreiras. Por exemplo, tinha uma escola nos Estados Unidos que estava procurando professor e foi buscar nos classificados, nos bancos de trabalho e convidou um professor. Tinha um professor também muito bom, estava procurando emprego. Esse professor, ele foi para a escola, era uma escola de periferia, escola pública de terceiro escalão. Escola que alguns professores tinham até medo de entrar, sabe, aqueles que você tem que entrar porque tem quase escopeta lá dentro, entre os alunos tem que entrar de capacete, alguma coisa assim bem complicada. E esse professor, ele estava buscando emprego, ele aceitou o convite, ele entrou na sala do terceiro colegial, primeiro dia de aula ele entrou, gente, bom dia, meu nome é tal professor, eu vim aqui porque eu quero fazer vocês vencerem, passarem no vestibular, vocês são capazes, vocês são muito bons, eu confio em vocês. Ele foi na lousa e colocou o programa de trabalho dele. Nós vamos estudar isso nesse mês, naquele mês tal, e vocês vão conseguir vencer, gente, vocês vão ter boas notas. E começou a dar as aulas na classe. Passa-se 2 meses, a escola faz uma reunião de mestres, e esse professor falou que ele estava preparando a classe para o vestibular. A psicóloga da escola, ela vira e fala, desculpa, mas essa classe não vai prestar vestibular, não. Isso vai fazer mal para eles não vão passar, eles vão ter baixa estima e vai desencadear uma série de outros problemas. Deixa assim, melhor não. Ele insistiu, professor, que as crianças são boas, estudiosas, e a diretora falou, olha, vamos dar uma chance sim, vamos fazer eles prestarem o vestibular.
E passaram-se então mais 8, 9 meses de estudo. Chegou o momento de prestar vestibular. Todas aquelas crianças foram à prova. Impressionante. Todas as crianças passaram com notas extraordinárias, notas muito boas. Só que teve um problema. A FUVEST, CES Gran Rio, ou o nome daquela organização americana, não sei, que faz o vestibular, entrou com um agravo, dizendo que deve ter cola aqui, porque não é possível que aquelas crianças daquela escola tiraram notas tão boas. E as crianças ficaram muito chateadas, e o professor entrou na sala e falou: gente, não, nós vamos agora provar para todo mundo que vocês são bons, de verdade, é a oportunidade. Vai sair na mídia, vamos entrar com uma defesa, vamos fazer barulho aqui para todo mundo saber que vocês podem. Ele continuou preparando as crianças mais ainda, entraram com uma defesa, o caso subiu até não sei que grau lá nos Estados Unidos, não sei se chegou até o Supremo Tribunal Federal, subiu bastante nas hierarquias jurídicas dos Estados Unidos, e no final resolveram fazer uma segunda prova. Essa segunda prova fizeram muito difícil, e essas crianças passaram todas com notas muito boas de novo. Então o problema, gente, é na nossa cabeça. Se a gente confia em nós, se a gente confia no próximo, a gente consegue atingir coisas fantásticas. O nosso cérebro, ele é infinito, ele não tem limite. Tem um senhor, uma vez, que ele sofreu um AVC aos 70, 70 e poucos anos de idade. Um senhor de idade, ele era professor. E ele foi hospitalizado, e depois de algumas semanas, os médicos deram alta, falaram: olha, a gente não tem mais por que segurar ele aqui no hospital, mas ele, o AVC foi muito extenso e realmente ele perdeu todas as suas funções cognitivas, não fala, enfim. Voltou para casa, esse senhor tinha dois filhos. Um filho era um médico e outro filho era um filho, outra profissão ele tinha. E esse filho, que não era médico, pegou o pai para casa dele e falou: eu vou cuidar do meu pai e eu vou reabilitar meu pai. Ele começou a pensar: como é que a gente ensina um senhor a falar de novo, a andar? Falou: deve ser igual uma criança. Começou a ensinar o pai a andar, a comer, dava para ele na boca, depois ensinou o pai a chupar chupeta, a engatinhar, foi ensinando, se dedicou bastante ao pai, e o pai foi recuperando as suas funções, voltou a falar, voltou a andar, voltou a comer, voltou a ser uma pessoa independente novamente e voltou a trabalhar. Depois de cerca de 8 anos, depois do AVC, esse senhor vem a falecer e fizeram uma autópsia no cérebro dele. A médica que fez essa autópsia, ela era amiga do filho que era médico e chamou o filho médico para ver. O filho médico viu, falou: você está vendo? A médica falou para o filho médico: 97% do cérebro do teu pai foi comprometido no AVC e ele fez tudo com 3% do cérebro. O filho médico falou: ainda bem que ele foi para a casa do meu irmão, porque se fosse para minha casa, eu sabia que não tinha o que fazer, ele ia ficar assim para o resto da vida. Então, gente, nosso cérebro, ele é capaz de tudo, a gente precisa somente acreditar verdadeiramente nisso. Então, assim, nosso cérebro, como falamos, não tem limites. Ele tem estacas. Essas estacas foram colocadas, às vezes, na nossa infância, na nossa adolescência. Como o caso de Thomas Edison, que eu mencionei aqui no início da aula, que o professor falou que ele é muito burro para aprender qualquer coisa. Se nós aprendemos, primeiramente, a tirar essas estacas, nem o céu vai ser o limite, gente. Então, esse curso, fique ligado, nós vamos aprender muita coisa interessante, tá bom? Até aula que vem, se Deus quiser.